É isso aí, vamos começando o CFW Madschool! É isso. Bom, como vocês podem ver, todo mundo aqui de máscara, tomando os devidos cuidados, né? E, enfim. Bom, mais uma honra estar aqui. Vamos lá para a primeira luta desse show incrível. Faz silêncio aí. Cala a boca, todo mundo. Não, cala a boca aí. Então, eu vim aqui só dar um recado, que faz tempo que eu tô vendo aí. Então, Madschool, categoria de base, é meu ovo. E todo mundo se fuder. Não tem isso aqui não. Aqui é CFW. CFW é só uma, estão entendendo? Então, se eu quiser vir aqui e meter o louco, eu vou fazer isso. Porque não tem ninguém pra me impedir. Aproveitando o embalo, eu vou mostrar um pouco do que vai acontecer. Silêncio. Silêncio que eu tô falando agora. Aproveitando o embalo, eu vou enfrentar o Big Black, Kuma e Guns Lord pelo cinturão máximo. Então vou mostrar hoje só um pouquinho do que vai acontecer. Então, se tiver alguém aí no backstage que acha que pode me enfrentar, que acha que consegue, pode vir aqui que eu tô esperando no ringue. Se tiver algum merda aí, mas tem que ser alguém que aguente sair na mão comigo. Tem que ser alguém que aguente uma trocação franca de soco comigo, moro? O cara tem que ser maluco pra me enfrentar. O cara tem que ser um bicho. Aí, vamos ver. Opa. Ih, rapaz. 1, 2, 3. Provocação rola solta aí. Vamos ver. Chamou pra dentro. Opa! Vai pra cima, vai pra cima. Na sequência de golpe. Vamos ver, olha só. Escapou o Scott. Vai pra cima. Sensacional! Começa bem, Scott, ou combate! Já vai correr, Ryan, tio! E o Ryan mandando! Vai, pessoal! Eu acho que eu tô com medo desse cara aqui! Vamos ver! Você como eu. Olha só, partiu! Vai pra cima, Ryan! Vai tudo que tem! Opa! Vai pra... Nossa Senhora! Opa! Inacreditável! Vai pra cima, Ryan! Que golpe, hein? Que golpe! Meu Deus do céu! Quanta arrogância! Quanta brutalidade! 1, 2! Sai, Scott! Sai 1 ou 2? Consegue sair, Scott? E que luta pegada! Que combate! Começa... O teletrizante pegou, olha só, tem a primeira chance, pode ser agora. Pode ser agora. Tem a primeira chance, pode ser agora. Pode ser agora. É agora. É agora. É agora. É agora. Vamos ver. Tem a chance de vencer a luta. Tem a chance de vencer a luta. Vai reverter isso. Chamou pra cima. Sensacional. Pra contar. 1, 2, sai! Fica no quase. Ficou no quase e vai reclamar com o juiz ali. Meu Deus do céu, ficou no quase. Que grande chance criou o Red Steel. Vai pra cima, escapou o Scott. Vai, sensacional! Meu Deus do céu, pra contar é 1, 2, sai, Red Steel! Consegue sair, Red Steel. Que grande chance! Agora teve uma baita chance, Scott, pra tentar vencer a luta e ficou no quase também. Meu Deus do céu! Ai, o que ele vai fazer? Partiu! Minha Nossa Senhora! Pra contagem! Vai agora! 1, 2, sai! Partiu! Minha Nossa Senhora! Minha Nossa Senhora! Consegue sair com 2! Acabou! Vai pra cima, Scott! Owen! A academia vai à loucura! A academia vai à loucura! Tá, vamos ver! Vai pra cima! Olha só! Passou! Vamos ver o que ele vai fazer! Ryan Steel! Sensacional! Um espetáculo! Quem ganha é você que assiste! Meu Deus do céu! A todo vapor! Vamos ver! Ryan Steel, sensacional! Minha, nosso espetáculo pra contar 1, 2, 3! Scott, quer falar? Tem muito tempo que aconteceu a minha luta com Iron Charles e toda a covardia que eu sofri. Eu perdi hoje limpo. Meu caminho agora começa de novo. Não me importo, me derrota. Eu já caí muito na minha vida. O Scott está enfrentando problemas na sua vida. Problemas de saúde. Mas nem a morte é capaz de me parar. É isso, essa foi a luta. Mesmo com derrota, o Scott saiu bem, lutou, infelizmente não venceu, mas é isso. Vamos ficando por aqui, vejo vocês na próxima luta. Valeu! Comes around.